Olá pessoal, tudo bem? Voltei! Eu prometi que ia voltar em junho, né? E só voltei agora, no final do ano. Mas é que realmente não deu pra voltar antes. Vocês já viram que eu não sou muito boa pra cumprir promessa, né? Mas é porque eu não consegui vir antes gravar os vídeos. Mas hoje eu vou ensinar pra vocês uma torta de nozes que eu criei, que ficou deliciosa pra vocês fazerem agora no Natal. Bom, mas como sempre, nada de enrolação. Eu vou ensinar logo a torta pra vocês. Mas já sabem, né? Depois que ver a receita, continuem assistindo, que eu tenho muitas dicas pra dar pra vocês. Pra vocês fazerem essa torta deliciosa e arrasarem na ceia de Natal. Então vejam a receita agora e daqui a pouco eu volto. Para fazer a nossa torta de nozes vegana, vamos precisar de 4 xícaras de chá de farinha de trigo, 2 xícaras de chá de açúcar, usei açúcar cristal, 1 colher de chá de sal, 1/2 xícara de óleo vegetal, usei óleo de girassol, 1 colher de sopa de vinagre branco, 2 colheres de sopa de fermento, 3 xícaras de chá de leite de nozes, 1 xícara de água, nozes para decorar a torta. Para fazer esta receita, é necessário, em média, 400 gramas de nozes. Primeiramente, antes de começar a ensinar a fazer a torta, é necessário te ensinar a fazer o leite de nozes, que será muito utilizado nesta receita. Então, veja agora a receita do leite de nozes. Para fazer o leite de nozes, vamos precisar de 1 xícara de chá de nozes, 3 xícaras de chá de água filtrada. Deixe as nozes de molho em água durante 8 horas. Após as 8 horas, descarte a água do molho e lave as nozes. Bata as nozes no liquidificador com as 3 xícaras de água filtrada por cerca de 2 minutos. Coe com uma peneira ou tecido fino tipo voal. Está pronto o nosso delicioso leite de nozes. Agora que você aprendeu a fazer o leite de nozes, vou te ensinar a fazer a torta de nozes. Misture todos os ingredientes secos, a farinha de trigo, o açúcar, o sal e o fermento. Em seguida, adicione o leite de nozes, o vinagre branco e o óleo. Mexa até formar uma massa homogênea. Distribua a massa da torta em 2 formas redondas de 25 cm de diâmetro ou faça em somente uma forma, mas depois, quando estiver pronta, divida a torta em 2 partes. Leve ao forno médio por cerca de 30 minutos. Quando os bolos estiverem assados, retire-os do forno e, após esfriar, desenforme-os e reserve. Agora que os bolos estão prontos, vou te ensinar como fazer as coberturas e o recheio da torta. Para fazer o chantilly de leite de nozes, vamos precisar de 1 xícara de chá de leite de nozes, 1 xícara de chá de açúcar cristal, se preferir, pode usar açúcar demerara ou confeiteiro, 1,5 colher de sopa de emulsificante, 1 colher de sobremesa de extrato ou essência de baunilha. Coloque o leite de nozes em uma batedeira juntamente com o açúcar, a baunilha e o emulsificante. Bata em velocidade média durante 2 minutos. Depois acelere a velocidade ao máximo da batedeira. Continue batendo até obter uma consistência firme. O chantilly fica pronto em 10 minutos. Agora eu vou te ensinar a fazer um delicioso leite condensado de coco, que será utilizado para fazer a cobertura de chocolate. Para fazer o nosso leite condensado de coco, vamos precisar de 2 cocos secos grandes. Para facilitar minha vida, comprei os 2 cocos já ralados.
500 ml de água fervente, 1 xícara de açúcar, usei açúcar cristal. Se desejar, pode usar açúcar demerara, preferencialmente bem fino e claro. Bata no liquidificador um coco com 500 ml de água fervente. Coe o leite de coco com o auxílio de uma peneira ou pano fino tipo voal. Em seguida, leve ao fogo o leite de coco coado até ferver. Bata o outro coco no liquidificador com o leite de coco que já foi fervido. Coe este leite de coco também em uma peneira ou pano fino, o que dará origem a 500 ml de leite de coco. Leve ao fogo os 500 ml de leite de coco proveniente dos dois cocos juntamente com o açúcar. Cozinhe em fogo médio durante cerca de 20 minutos, mexendo sem parar. Quando o leite condensado reduzir à metade e ficar cremoso, retire-o do fogo e espere esfriar. Em seguida, coloque-o em um frasco tampado e leve-o à geladeira. Aguarde cerca de 2 a 3 horas ou mais tempo se preferir, para que fique mais espesso e cremoso. Se desejar, pode usar esse leite condensado no momento em que sair do fogo e esfriar. Mas depois de ir à geladeira por algumas horas, fica com uma coloração bonita e uma textura mais grossa e super cremosa. Está pronto o nosso delicioso e super cremoso leite condensado de coco vegano. Agora que você aprendeu a fazer o delicioso leite condensado de leite de coco, vamos fazer a nossa deliciosa cobertura de chocolate. Para fazer a cobertura de chocolate, vamos precisar de 1 xícara de chá de creme de leite de arroz. Para ver a receita do creme de leite de arroz, clique no link na descrição deste vídeo ou no card acima. 1 xícara de chá de leite condensado de coco. 1,5 xícara de chá de chocolate em pó ou cacau em pó. 1/2 xícara de chá de açúcar de sua preferência, usei demerara. 1 colher de sobremesa de extrato ou essência de baunilha, opcional. Leve ao fogo baixo o creme de leite, o leite condensado, a baunilha, o chocolate em pó ou cacau em pó e o açúcar. Mexa a cobertura e, quando ferver, desligue o fogo imediatamente. A cobertura está pronta. Se for usar esta cobertura em um bolo, prefira esperar esfriar um pouco e ficar na temperatura morna para que fique mais grossa. Em seguida, espalhe sobre o bolo, pois fica mais fácil a aplicação. Agora eu vou te ensinar a nossa última receita, que é o recheio de leite condensado de coco com passas. Para fazer o nosso delicioso recheio de leite condensado de coco com passas, vamos precisar de 300 ml de leite condensado de coco, 2 xícaras de chá de uvas passas. Bata no liquidificador o leite condensado de coco com as passas até obter uma mistura homogênea. Está pronto o recheio. Agora que você aprendeu a fazer as coberturas e o recheio da torta, vamos à parte final, que é a montagem da torta. Coloque um bolo sobre uma bandeja. Depois, coloque sobre este bolo o recheio de leite condensado de coco e passas. Cubra-o com outro bolo. Em seguida, aplique a cobertura de chocolate sobre toda a superfície do bolo. Depois, aplique o chantilly sobre a cobertura de chocolate. Finalizar, decore com algumas nozes sobre a cobertura.
pronta a nossa deliciosa torta de nozes vegana. Viram como fazer a torta, eu vou dar algumas dicas para dar tudo certo para vocês arrasarem na ceia de Natal, tá bom? Porque eu espero que vocês façam essa torta agora na ceia de Natal, né? Então vamos lá as dicas. Bom, a primeira coisa é em relação ao creme de leite, ao leite condensado e o chantilly. O creme de leite e o leite condensado, se você quiser fazer um dia antes, para poder agilizar a sua vida, você pode fazer. É até melhor, porque ele fica mais espesso depois de algumas horas. Pode fazer e usar no mesmo dia o leite condensado e o creme de leite. Mas se você deixar, fizer um dia para o dia seguinte, fica melhor ainda, tá bom? Mas o chantilly eu não recomendo, porque o chantilly eu já guardei na geladeira, dá para usar no dia seguinte, mas ele não fica tão fofo, ele reduz bastante o volume e ele não fica com aquela maciez, ele fica com um aspecto diferente. A receita do creme de leite, eu deixei link aqui na descrição desse vídeo e um card também aqui em cima, que vocês vão poder acessar a receita do creme de leite, tá? Que já tem aqui no canal, é super fácil de fazer, um creme de leite e arroz, muito fácil de fazer, tá bom? Ah, e todas as receitas que eu coloco aqui no canal, sempre tem a versão lá no blog Kátia Vegana. Então, essa receita da torta de nozes, eu deixei link aqui na descrição para vocês acessarem essa receita lá no blog Kátia Vegana e poder ler a receita, tá bom? Um outro recado também que eu tenho que dar para vocês é que eu vou fazer uns 4 vídeos, mais ou menos, sobre essas receitas. Eu vou separar algumas receitas que tem dentro desse vídeo aqui, colocar em playlists específicas, tá? Que é a receita do leite de nozes, do chantilly de leite de nozes, do leite condensado de coco e também da cobertura de chocolate, que eu achei ótimos e eu sei que eu vou esquecer depois onde é que eles estão, porque eu esqueço quando as pessoas me pedem. Bom, uma coisa muito importante em relação ao chantilly de leite de nozes é que eu fiz com açúcar cristal. Você pode usar o demerara, mas você tem que usar um demerara bem fininho e clarinho. E esse demerara, eu fiz o teste, eu fiz também o chantilly com o demerara, bem fininho e clarinho, eu vou mostrar aqui. Mas eu percebi que como o leite de nozes, ele é muito suave, ele é muito delicado, quando colocou açúcar demerara, o açúcar demerara abafou um pouco o sabor do leite de nozes, sabe? Ficou gostoso, ficou macio, ficou branquinho, igual ó, com cristal, mas suprimiu muito o sabor do leite de nozes. É importante que você use esse aqui, fininho, tá vendo? E bem clarinho. Se você usar um açúcar demerara grosseiro e daqueles cor de caramelo, vai ficar horrível o seu chantilly, tá? Agora, pegando o gancho do chantilly, eu vou falar também da torta de nozes, que eu também eu fiz uma experiência com esse açúcar aqui, fininho e clarinho, e aí ele ficou dura a torta, sabe? Não ficou muito macia. Quando eu fiz a primeira experiência, eu não botei uma xícara de água junto com as duas de leite de nozes. Então pode ter sido isso, mas fique atento, porque eu usei depois a receita com açúcar cristal e ficou fofinha, a torta ficou bem fofa. Então eu não sei se a culpa é do demerara, tá? Pode ser que não. Bom, em relação também ao vinagre, eu usei o vinagre branco e eu fiz questão de especificar vinagre branco, porque eu sempre uso vinagre de maçã, mas ele tem um sabor marcante e o leite de nozes tem um sabor também assim meio de castanha, então eu fiquei com medo do sabor do vinagre de maçã com o leite de nozes, eu achei que não ia dar certo. Bom, por que que eu uso vinagre na torta? Muita gente me pergunta. É porque o vinagre, ele dá fofura à torta, tá bom? Torta vegana. Eu me despeço desejando que você tenha um feliz Natal, que 2021 seja um ano de muita prosperidade para você e que você tenha muito sucesso em todos os seus projetos. A gente se vê em 2021.
Bom, eu espero que vocês tenham gostado da minha receita de torta de nozes vegana. E se vocês gostaram, lembre de dar um joinha, compartilhe com seus amigos. E quem não se inscreveu no canal ainda, aproveite e se inscreva agora. Beijo e tchau, tchau!